Bom dia, meus amores. Vamos lá, ritmo de São João, viu? Hoje eu veio muito inspirada para vocês, viu? Porque hoje a gente tem uma atividade bem legal. A nossa atividade é o quê? Um ditadozinho com palavrazinha do São João, certo, meus amores? E vamos lá, ó. Do meu coração, São João, acende a fogueira do meu coração. Tia volta já com o ditado, viu? Vamos lá, meus amores. Vamos para o nosso ditado e vocês vão colocar no caderno de vocês a palavrinha que tia vai ditar aqui. A nossa primeira palavrinha é pipoca. Com que sílabazinha começa a palavrinha pipoca? Vamos lá. Quem é que tá falando aí? Eu vi alguém dizer tia com a sílabazinha pi. Pipoca é da família do papé pipopu. Pipoca. Vamos lá para a nossa segunda palavrinha, é matuto. Matuto. Vamos lá. Alguém falou lá no fim da sala assim, ó. Tia é com a família do M. Matuto. Certo? A nossa segunda palavrinha é cocada. Quem foi que respondeu lá no sofá sentadinho? Deixa eu ver. Alguém respondeu. Tia começa com a família do C. Cocada. Vamos lá, gente. Vamos para a nossa quarta palavrinha. É uma coisa deliciosa. Tapioca. Quem gosta de tapioca? Eu. Então vamos lá. Quem é que responde aí? Vamos lá. Tapioca. E vamos para a nossa última palavrinha. Fogos. Isso aí. Fogos. Certo? As nossas palavrinhas. Vamos lá. Tia vai ditar novamente. Primeiro é o quê? Pipoca. Nossa segunda palavrinha, matuto. Nossa terceira palavrinha, cocada. Nossa quarta palavrinha, tapioca e fogos. Vamos ver qual foi a família que a gente trabalhou? A primeira sílaba de todas as palavras. A gente trabalhou o quê? Trabalhou o P e o I, a família do P, a família do M, a família do C e a família do T. Trabalhamos a família do T e a família do F. Certo? Quero ver todo mundo soletrando aí bem bonitinho. E manda foto pra tia, viu?